Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Então, vim aqui com um vídeo que vocês amam. Vim trocar de finalização. E a pessoa da vez de hoje é a Geu Dantas. Se você não conhece a Geu, que eu acho muito difícil, vou deixar o canal dela aqui embaixo, cacheada, maravilhosa, loira, com várias dicas pra vocês. Corre lá no canal dela. E, obviamente, que ela também pegou a minha finalização pra reproduzir. Hoje a gente vai trocar as finalizações e eu espero que dê certo. Então, desde já, se tu gosta desse tipo de vídeo, avalia o vídeo clicando em gostei, se inscreve no canal se não é inscrito, ativa o sininho de notificações pra ficar por dentro de tudo e interage sempre pra YouTube tá sempre te notificando dos vídeos novos. Então se tu quiser conferir, gente, essa troca de finalização, olha, eu confesso pra vocês que assim, eu espero muito que dê certo, porque eu acho os nossos cabelos bem parecidos. Porém, tem uma ressalva a fazer. Eu acho que ela usa bastante óleo, eu acho que o cabelo dela, como ele é um cabelo com luzes, ele não pesa tão fácil. O meu, ele pesa com qualquer coisa, gente. Aí eu fico assim na dúvida se o meu cabelo vai pesar com a finalização dela. Enfim, gente, mas no dela fica maravilhoso. Se ficar no meu igual fica no dela, vai ficar tudo ok. Então é isso. Então se tu quiser conferir essa finalização, ver se vai dar certo, se não vai dar, o que, que a gente vai fazer, né? O importante é se divertir. Se quiser conferir, é só continuar te dormir. Simbora! Vamos lá, gente. Vamos lá. Ó, gente, a primeira coisa que ela faz é deixar o cabelo na toalha secando. Graças a Deus, viu, amiga? Porque eu também faço isso, então você já vai me ajudar. E aí ela sempre deixa o cabelo secar um pouquinho mais, que é o que eu faço também na minha finalização. E aí ela também seca bastante ele. Então a gente vai, ó, tirando o excessozinho aqui. Falar nisso, acho que vai ficar até um pouco mais seco, ó. Então, gente, ó, cabelo tá ok. A próxima coisa que ela faz é aplicar um gel misturado já com um creme bem levinho, sabe, um levinho? Um creme bem levinho mesmo. E aí ela vai aplicar por todo o cabelo, né? Eu também faço isso, só que eu pego um creme e aplico. E aí ela mistura com o gel. Eu já fiz a misturinha aqui e eu vi que ela já deixa a mistura pronta. E aí eu tô misturando agora. Peguei um creme bem levinho e um gel e eu vou misturar e aplicar em todo o cabelo. Próxima coisa que ela faz, ó, aproximei aqui pra vocês verem. E ela separa esse topo aqui da cabeça, que é o que eu faço também. Tô gostando de ver, gente. A diferença vai vir já já, vocês vão ver. Até agora, nada tão estranho, nada tão diferente do que eu normalmente faço. E agora, a gente vai aplicar creme nessa parte aqui, normalmente. E aí o produto que eu vou usar, ele é bem denso. Ela usa um creme bem denso mesmo. E aí eu peguei esse creme aqui. Ele é muito grosso, ó, vocês estão vendo. É muito denso mesmo. E aí vou aplicar. E o que ela fala que é importante é que o creme seja grosso. E deixa eu ver se eu lembro. E pouca quantidade. Eu vou aplicar só esse pouco aqui em cada mecha. Vocês sabem que normalmente eu aplico mais do que isso aqui, viu? Aí vamos lá. Ó, bem pouquinho. Tomara que dê certo, viu, Brasil? Que eu tô com medo. Pouquinho aqui eu aplico, meu Deus, aplico de 10 vezes no cabelo. E também, gente, obviamente o cabelo dela é mais curto do que o meu, mas tô sendo fiel. Vou aplicar só a quantidade que ela aplica. Aí o que ela faz? Ela divide essa parte aqui em mais ou menos duas camadas. Não sei se vai dar certo, gente, porque eu tenho muito cabelo. Eu acho que comparado à quantidade do dela, porque eu nem acho que eu tenho tanto assim, mas pra essa técnica que ela ensinou, eu acho que eu tenho. Aí, nessa mecha de cima, ela faz um dedoliz em algumas mechinhas, tanto desse lado quanto desse outro, ok? Que são as mechas que vão ficar por cima e tal, e aí ela gosta de dar essa definição a mais. Mas aqui é normalmente, só por cima mesmo que a gente vai fazer o dedoliz. Bora lá? Vou pegar despretensiosamente algumas mechas e vou girar. Eu não sei, gente, se isso define meu cabelo, porque essa parte aqui, ela é meio lisa, vocês sabem, né? Se fosse um dedinho assim, eu acho que definia, mas eu não sei se vai definir. Vamos tentar, né? Vamos na onda da Geu. O dela ficou maravilhoso, gente. Não é possível. Cabelo, coopera comigo, viu? Vamos no dedoliz que vai dar certo. E também... vamos fazendo o dedoliz e vamos já dando uma amassadinha.
a mesma coisita do outro lado. Uma passada aqui, já tem creme aqui, vocês lembram, né? Ela dá uma enluvada a mais, aí na mecha de cima ela vai fazendo uns dedos lisos em algumas partes, pra ficar mais definidinho, entendeu? Eu fiz isso no meu cabelo, tipo dessa forma aqui, o dedo liso. Eu quero ver como que vai ficar, hein? O que vocês acham? Amassando. Agora na parte de cima, a gente vai fazer o quê? A gente vai dividindo as mechas, aplicando um pouquinho de creme, né? Pouca quantidade do creme. Aquele creme lá que a gente tava usando, mais grossinho. E eu vi que ela faz o dedo liso em algumas mechas. Tipo essas mechas que elas tendem a ser mais ressecadas. Aí ela dá essa dica de a gente fazer o dedo liso. E também, quando não fizer, usar uma escova. E é pra separar os fios, fazer tipo a fita. E a gente amassar e ficar o cacho. Tchau. Ó, um pouquinho de creme, a mecha. Ó, aí nessa parte aqui, que eu acho a parte mais ressecada do meu cabelo, vou fazer que nem ela fez, que é o dedo liso, né? Ó, coloquei um pouquinho de óleo aqui na mão, aí eu vou passar, vou fazer que nem ela fez, tipo um dedo liso aqui, ó. Só que o dela, ele é mais grossinho, às vezes eu faço isso na finalização, só que ela faz tipo grossinho, que nem eu fiz no, naquela parte do cabelo, vocês lembram, né? Ó. Tomara que não fique oleoso, gente. Que medo. Essa finalização tá ficando bem diferente. Um pouco ansiosa pra ver como que vai ficar. Aí o que ela faz? À medida que ela vai jogando já essa mecha, né, pra cá, ela já vai amassando certinho do lado, do outro lado. E aí aqui eu vou seguir essa lógica do dedo liso com óleo. Ó, apliquei óleo na mão, venho aqui e vou fazendo. O bom é que o óleo vai dando uma deslizadinha no dedo liso, ó, ele já vai descendo sozinho. Se não ficar oleoso, eu vou aderir pra mim, pra minha vida. Como essa parte aqui, realmente, ela pega o sol, de todo o cabelo que eu já vi, é a parte mais ressecada. Essa dica pode dar certo. E essas outras partes aqui, a gente vai fazer com a escova, que nem ela indica. Que a parte não precisa de mais tanta atenção. Aí aqui a gente vai só aplicar o creme e vamos passar a escova fazendo tipo uma fitagem. Um pouquinho de creme, que nem a gel. Aplica aqui, bem aplicadinho, enluvando. Ó, aí ela divide assim e vai passando a escova fazendo a fitagem. Pra trás. E amassa. Do lado, pro outro. Ó, nessa parte aqui que é a franja, a gente não vai fazer aquele negócio que a gente faz sempre. A gente vai, do jeito que a Geu faz, a gente vai assim, ó, com a escova. Pode dar errado, que vocês sabem como é a minha franja, mas tem que ser fiel à finalização, né? E aí, feito isso, ela aplica tipo mousse pra ir apertando o cacho. Mas eu não tenho mousse e eu não costumo usar, então vou usar um pouquinho de gelatina. Peguei aqui um pouquinho de gelatina. Eu nem uso tanta gelatina, eu uso mais gel, vocês sabem. Mas hoje a gente vai aplicar como se fosse o mousse e vamos amassando aqui, ó. Que ela fala que é pra dar mais uma leveza e também dar uma definida nos cachos. Passando essa parte aqui, a gente vai fazer estilo Joelma, como eu sempre faço também. Como a Geu faz também. Turu. Se liga, aqui solta os fios, né? Graças a Deus ela também gosta de fios soltos, com volume. E aí, ó, eu vou só esperar secar um pouquinho, porque pelo que eu vi, ela já vem com secador assim, rapidinho, na hora que termina de finalizar. Então, ó, já confiram a parte da secagem, que a gente também vai fazer igual a Geu faz. A gente vai fazer tudo que nem ela faz. A gente vai esperar também o resultado que nem o dela, né? Então, gente, vamos lá. Essa parte aqui eu aproximei pra vocês verem que eu vou secar primeiro a raiz, né? É assim que ela faz, é diferente do que eu faço. Ela seca primeiro a raiz, depois que ela vai vir no comprimento e tal, e vai secar tudo direitinho. Que ela diz que isso é uma dica muito importante pra quem quer volume na raiz. Então já quero testar mesmo, porque eu sofro. Vamos lá? Então,
Então, gente, ó, depois que a gente secou a raiz, né? Depois que eu seco a raiz, eu já venho normal, usando o difusor de baixo pra cima e vou secar o cabelo normal, beleza? Gente, ó, depois de secar o cabelo normal, eu fui secando, dando jatos de ar frio, que eu também costumo fazer isso e eu vi que ela faz também, também eu segui. E agora eu só tô quebrando durinho, né, dos produtos e o cabelo já tá seco, tá só um pinguinho úmido. Mas aqui a gente já pode ver o resultado, menina. Vamos amassar, baixo pra cima, até a gente ver o resultado. Já já eu volto aqui pra vocês, mostrando tudo, mas desde já estou chocada com a definição, viu? Let's get it on to your favorite song. The night is young and you got me going. Então, gente, ó, amassei o cabelo aqui. Menina, fiquei chocada. Olha essa definição. Gente do céu. Sério, fiquei muito besta. Estou muito besta com a definição. Sério mesmo, vou ficar usando essa finalização aí, quem sabe. Porque realmente ela ficou muito boa. Ficou parecendo quando meu cabelo, quando eu faço fitagem. Ficou muito assim, muito parecido mesmo. E olha que ele nem secou totalmente, porque eu não fiquei com paciência pra esperar. Porque eu já queria amassar, já queria ver o resultado. Mas olha, super aprovada. Adorei essa finalização. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, gente, se você gostou desse cabelo aqui, impossível não gostar, menina. Olha isso aqui. Então, menina, se tu gostou, já comenta aqui embaixo, tá bom? Dá like, corre também pra ver a minha finalização no cabelo dela, tá bom? Eu também tô louca pra ver, então tu corre lá, dá like também, comenta o que tu achou também lá. Se inscreve no canal da Geu, tu tá perdendo. Se inscreve no meu, se inscreve no dela e vai dar tudo certo, tá bom? Então é isso. Um beijo, fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau. Deixa eu ir gravar vídeos com este cabelo. Menino, arrasei.